Olá, meus amigos, eu sou Paulo Fernandes, comunicador da Rádio TRFM, e hoje nós estamos no Recanto da Felicidade aqui em Paulínia, numa festa bonita, né? O encontro dos amigos, o encontro da família caipira no Terra Caipira Confraternização. A casa está ficando cheia, as pessoas estão chegando para uma festa bonita, para uma tarde abençoada, com muita moda de viola, com um show fantástico da dupla Ronaldo Viola Filho e João Carvalho. Então, vai ser uma festa daquele jeito que gostamos. A família caipira reunida hoje em Betel, no Recanto da Felicidade, no Terra Caipira Confraternização. Um super abraço aqui do amigo Paulo Fernandes. Sejam todos bem-vindos! Um agradecimento muito especial à N.O. Produções de Vídeos Neto Garrido. O pessoal da produção, da técnica, muito obrigado pela presença de vocês. Foi um grande prazer recebê-los no Terra Caipira Confraternização. Valeu? Obrigado, viu?